eu estava sempre na célula, né? Então, a amiga, uma irmã, Conceição, me chamou, primeiro para ser Gideã da oração. E eu fui abençoada, né, pelo pastor Paulo, e comecei lá na outra torre. E fiz o curso também. Depois eu fiz o curso para adoração, que a pastora Ângela convidou a todos nós. E por isso que eu estou aqui na torre da adoração também. Eu senti assim no coração, porque geralmente a gente faz muita oração e a gente fica pedindo muito. E aqui eu senti bem, porque eu vinha adorar a Deus. É diferente, porque eu chego aqui, eu não venho... Não que eu deixe de pedir, porque na cabeça da gente sempre tem um pedido, né? Mas eu venho aqui para adorar, sabe? Eu chego aqui, eu levanto os braços, eu ando por aqui, eu danço, eu canto. E eu sei que é para adorar o Senhor. E é tão bom, a hora que a gente sai daqui, sai muito bem, sabe? Não é só a hora que entra que sai, não. Na hora que entra, porque eu venho alegre para cá. Eu recebo muitas bênçãos, sabe? Eu estava com o médico falou que eu estava com uma doença que chama síndrome de Renault. Aí eu fui lá na torre, na casa da montanha, sabe? E lá eu pedi oração, e aqui eu tenho feito muita oração também. E o que aconteceu foi que assim, agora atualmente eu não sei se eu tenho mais, eu continuo tomando remédio, mas na época o meu dedo esfriou, porque a síndrome é uma inflamação nas terminações. E aí na época esfriava esse dedo aqui, os dois primeiros. Agora eu não sinto mais isso, continuo tomando o remédio que a médica mandou, porque é o mesmo remédio para pressão, que eu tenho pressão um pouco alta, está normal. Esse foi um verdadeiro milagre, foi. Eu chego aqui, eu estou em união, eu estou em unidade com o Senhor, sabe? E eu saio daqui, continuo em unidade com o Senhor. Então eu tenho sentido assim, muita melhora na minha família. Minhas filhas não queriam se aproximar, elas ainda não são cristãs, mas elas eu estou vendo assim que elas estão aproximando, sabe? Todos três, eu tenho três filhos. E o meu marido também não é cristão, mas eu leio a Bíblia para ele todos os dias e ele aceita. Para mim, ser Gideã é ser uma guerreira na oração e na adoração. E o Senhor guerreia por mim. A luta é dele. Vale a pena ser uma Gideã da adoração, da oração do Senhor.